Gonçalves entre as pernas, tentativa de triangulação do Grêmio. Recuperação limpa do Real. Gustavinho pedalou, passou a bola para o seu companheiro Vinícius, que arriscou de longe, arriscou rasteiro. Tentou uma, duas vezes, não conseguiu. Brigou bonito por baixo, solto. Gustavinho, de perna direita, clareou. Tomou distância a Daniel. E você fazer o bote já no campo de ataque, no campo de defesa do Paraná. Olha só, Guilherme cortou mal, Gustavinho dentro da área, caiu, é pênalti! Esquerda, ainda assim tem boa jogada. Agora sim a bola com o Gustavinho. O Igor passou com ele. Gustavinho pra perna esquerda, pra fora! Pelas laterais, a equipe do Juventus. Esticada longa, ruim. Bola de graça pro Real. Vai na habilidade de Gustavinho. Correndo pela lateral direita. Penteia a bola, vai para cima, tem espaço, pedala, deixou de lado. Tabela é boa, junto com o solto. Gustavinho faz o corte pro Real Brasília. Vinícius atropelado.